decisão. Ao do seu coração, saia desse dilema. O seu caso tem jeito, Jesus é perfeito, para tudo tem solução. Com os joelhos dobrados e com os olhos molhados, faça uma oração. O crente ajoelhado é muito maior, com os pés para trás, anda muito mais. Quando Deus mais nos ouve, é quando menos podemos falar. Você vai orar e só sabe gemer, mas é nessa hora que Deus diz: teu filho, vou abençoar você. Suas dores, dos seus dissabores e também dos seus medos. E enquanto conversa, sentirá uma paz invadindo seu coração. Com os joelhos dobrados e com os olhos molhados, continue a oração. O crente ajoelhado é muito maior, com os pés para trás, anda. É quando menos podemos falar. A luta aperta e faltam palavras. Você vai orar e só sabe gemer, mas é nessa hora que Deus diz: meu filho, vou abençoar você. Abençoar você.